O apresentador Fausto Silva passou pela cirurgia de transplante de coração no Hospital Albert Einstein, em São Paulo. Faustão, ex-apresentador da Band, foi internado na UTI devido a uma insuficiência cardíaca no dia 5 de agosto. O boletim médico atualizado e divulgado pelo Albert Einstein destaca que a cirurgia foi um sucesso e que Faustão segue na UTI para acompanhamento da adaptação e controle da rejeição do órgão. E no Brasil, para que um paciente entre na fila do transplante, ele precisa ser incluído por um médico autorizado. Depois disso, vários critérios são avaliados para o transplante ocorrer, como a cronologia no cadastro da fila, a gravidade do paciente, a compatibilidade do órgão com o paciente, a distância desse órgão até o paciente, como esse órgão vai ser transportado, além de outras especificidades. E tudo isso, gente, está vinculado ao Sistema Único de Saúde, o nosso SUS. E em parceria com o Ministério da Saúde, a Band inclusive lançou a campanha Doe Órgãos, Doe Vida, para estimular a doação de órgãos e tecidos. O objetivo principal é justamente fazer com que as famílias respeitem a vontade do doador, pois segundo a nossa legislação, somente os parentes podem autorizar uma doação.